E aí, pessoal? Olha só, o Lipão das Antigas tá de volta, né? Depois que eu lancei meu topetinho aqui, ó, a gente voltou a ser raiz, né, L Bigodão? É, ué. Eu tenho que mudar o cabelo do meu personagem aqui no jogo, né, pessoal? Bom, a gente tá aqui no Mundo Livre, porque toda vez que eu tô no Mundo Livre, é porque tem carro novo. Olha essa nave, galera. Esse daqui é um Audi R8. Tá custando 1.670.000, né? 1.700.000. Ele é baseado no Audi R8. V10, né? Aqui, ó, aqui fala que é um 10F, ó, Obey 10F, mano, o Audi R8, é um super, provavelmente. Então eu vou comprar ele aqui na cor vermelha, vamos encomendar e tunar ele, pessoal. Nossa, tá lá no fundo, pessoal, abriu até um sol aqui no GTA, nossa, a frente dele, pessoal, parece o Audi TT que eu tinha, né? Nossa, galera, olha a frente dele. O Audi TT, digamos que é a miniatura do R8, né? No, mano, que carro fantástico! É muito Audi R8, pessoal. O motorzão atrás, né? O famoso V10. No, mano, isso daqui tá cabuloso. É um esportivo, não é super. Vamos sentir a força, o ronco. Ó. Dale! Tamo aqui de R8. Bom, painel bem de boa, né? Simples. Os painéis dos carros aqui, a Rockstar Games nem mexe muito ultimamente, né? Nossa, galera. Véi do céu, mano. Que nave. Olha o aerofólio levantando. Quando a gente pega um pouco de velocidade, o aerofólio levanta. Muito bom, velho. Olha, não dá pra eu ter muita noção, velho. Teria que fazer um teste de velocidade, né? Pra ver se ele é rápido mesmo de fato ou não. Não consigo ter uma noção muito boa de velocidade com ele. Esse farol, velho. A frente dele é muito agressiva, velho. Você é louco. Estável também. As quatro rodas na pista. É, tem que ter aquela batidinha. delay. Ó, vamos chegar lá. Aqui na nossa garagem, Los Santos. E dar aquela tunada braba, galera. Vamos lá, dar aquela tunada brabíssima aqui. Chama! Blindagem, vou colocar 100%. Aceleração e velocidade máxima, ó. Tá praticamente já no máximo aqui do R8. Bom demais. Olha, galera, como eu vou usar ele muito em corrida, velho, nem vale a pena colocar, ó, esses para-choques mais alongados. Isso daqui é só pra, mano, estragar as corridas, sabe, velho? Ó, é só pra estragar, velho. De verdade. Olha como... Ah, mano, aí estraga o Audi R8, velho. Ele de fábrica já é, tipo... tunado, né? Lindo. Não tem muito o que fazer, velho. Motor vou deixar no máximo. Escapamento aqui eu vou colocar umas ponteiras de titânio, ó. Eu amo, pessoal, ponteira de titânio. Grade do radiador. Vou lançar essa daqui, eu acho. Deixa eu ver. Não, pior que... Ah, vou lançar aqui, ó. Essa daqui, ó. Ficou bem bonita. É... capô. Dá pra gente lançar uns capô personalizados. Ah, esse daqui, ó. Só com massa de ar. Eu acho que fica bonito, hein, mano. Fica estiloso, ó. Só com uma seda de ar. Buzina nunca mudo. Luzes. A gente vai lançar. É óbvio, né, galera? Aquela luz vermelha. Porque Audi R8, mano, eu acho que tem que ser preto ou vermelho, galera. Eu vou colocar as cores do canal, eu acho. Tá um preto com azul. É, preto com azul. Acho que fica legal, galera. Eu acho que eu vou fazer isso. Faróis, inclusive, vou colocar um azul aqui. Deixa eu dar uma olhadinha que tem em estampa aqui. Eu nunca gosto muito de... É. Nunca gosto muito de mexer em estampa. Eu vou deixar sem por enquanto, pessoal. Ó, dá pra colocar um aerofólio. Gostei desse. Não pode ser muito grande, pessoal. Muito grande no Audi R8 não combina. Tem que ser mais ou menos assim, ó. Fixo. Ficou bem brabo. Suspensão, ó. Nossa, ó. Vamos jogar na fixa. Ó, o maluco entrou dentro. Ficou calvo, mano. Ficou careca. Olha a rebaixada que deu, galera, ó. Rebaixou muito. Transmissão no máximo. Turbo 100%. Esse carro aqui, pessoal, ele vai voar, galera. Vai voar mesmo. Nossa, olha essa roda aqui, pessoal. Que braba, ó. Meu Deus, que roda insana, pessoal. Pra gente colocar um adesivo, mas não vou colocar adesivo. Acho que não fica muito legal. Tô pensando em lançar um preto fosco, pessoal. Preto fosco, cor secundária. Muda a pinça. Caraca, galera, olha isso.
Muda a pinça. Caraca, que brabo, galera. A pinça ali, ó. No freio, estão vendo? Ó, um azul ultra aqui, ó, pessoal, na pinça. Lançamos um azul, cor interna. Aqui eu acho que também vou lançar um azul, hein? Quero mudar um pouco, pessoal. Sempre, geralmente, eu... passo com uma cor muito parecida. 2000 anos depois. Ah, se bem que o vermelho, galera... ah, não dá, mano. Tem que ser... mano, vou lançar um vermelho, galera. Se bem que vermelho com azul, velho, não é um azul... é que, galera, o preto fica muito apagado, velho. O preto eu até que achei legal, mas ficou muito apagado. Então eu vou lançar um vermelho fosco dessa vez, tá? Vou lançar um vermelho fosco. E a pinça, vou lançar um vermelhão, ó. Ó, lancei um vermelho na pinça. E o neon, né, galera? Vamos mudar esse neon aí. Nossa senhora, pessoal. Esse carro ficou um deboche, mano. Galera, antes que vocês falem... ah, Lipão, sempre o vermelho, mano. Faz tempo que eu não coloco vermelho nos carros, velho. Caraca, mané. Esse carro aqui ficou um deboche, galera. Nossa senhora. Olha isso aqui, ó. Jogada de lado, assim, ó. Caraca, mané. Essa rodinha, então, que eu lancei... pinça vermelha. Nossa, que bruto, velho. E é só o vidro que eu achei um pouco diferente, mano. Parece que tá mais escuro, talvez. Muito louco, galera. A velocidade dele tá massa. Bom, eu tenho que colocar... caraca, a estabilidade dele mais ou menos. Ó, blindagem. Vamos testar a blindagem. É, até que não danificou muito, não. Farol vermelho. Vamos colocar ele na pista, pessoal. Bom, vou puxar uma corrida aqui com ele pra gente testar. E aí eu já volto. Tá? Olha só o Mustangão aqui, ó. E eu já volto. Audi R8. Olha só o tanto de gente de R8. Pra mim, galera, é um dos carros mais épicos. Eu sou apaixonado. Apaixonado no Audi R8. Então, bora lá, família. Vamos pisar fundo, vamos pisar fundo. Eu tô com o meu tunado. Nossa, vai ter loop lá na frente, lá em cima. Não sei se essa corrida é boa, tá, galera? Ela acabou de ser lançada. Ó, o meninão tunou o áudio dele aqui, ó. Vou rodar o meninão. Cara, tá estável, hein, mano. Esse R8 aqui. Opa, opa, tá estável, né? Depende de como que tu anda também. Às vezes derrapa mesmo, galera. Derrapa mesmo. Ó, saltinho. Nossa, pelo visto, tá bem raiz, velho. Do jeitão que a gente gosta. Nossa senhora, galera, aqui teve uma falha, hein? Mano, a sala tá muito lotada, velho. A sala tá muito lotada. Tem, tipo, 22 pessoas. Olha no mapa isso daqui, velho, como que tá full. Tá todo mundo... o Audi R8 também. Ai, caraca, velho. Opa, vamos controlando. Ele dá uma distracionada, pessoal. Muita força, velho. É igual o Mustangão, velho. Só toca quem sabe. É igual gaita. Só toca quem sabe. A maioria do pessoal tá com R8 não tunado. É que, mano, eu fui pego de surpresa. Eu nem sabia. Eita, acidente. Eu que te rodasse, o pilantra. O menino não quis brigar comigo, velho. Eu que queria rodar ele. Mas então, ó. Aquele pique, naquele pique, naquele pique. Uau! O chão é invisível, galera. Mano, eu já tava aqui. Eu pensei que a corrida tava bugada. Nossa, que parte braba, velho. Eu pensei que já tinha lascado tudo mesmo. Ó o meninão que eu rodei ele, ó. Vai lá pra vala. Vai, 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 vai. Que não tem não, galera. Tá, é filhinha, a gente dominou o aeroporto. É muito massa jogar com muita gente, ainda mais quando é uma corrida de velocidade. É muito bom pra gente testar os carros novos. Ó, começou aqui um espiral, galera. Aqui o pessoal já vai tremer. Olha a galera caindo ali, ó. Só a galera caindo, mano. Ué, por que ninguém consegue passar? Que isso, mano? Esse carro é horrível. Ai, mano. Ah, não, trollou, velho. Olha isso, no mapa tá todo mundo travado aqui. Nenhum
Panto fica enroscado aqui. Achamos um ponto fraco, galera, do carro. Ou o espiral que tá mal feito também. Vamos botar a culpa no carro, né, pessoal? Antes na corrida. Ai, mano do céu, que des... Antes na corrida que foi feita de do dia pra noite. Não no nosso R8, ele não deixa de ser bom por conta disso. Não deixa de ser bom, galera. Nosso R8. Foi só ali. Tem que ter a manha, né, galera? É um pouco diferente de fazer esse espiral ali. Tem que ter um pouco a manha. Não sei se eu vou conseguir alcançar a galera, velho. Se bem que a corrida tem 80 checkpoints. Boa. Faz o espiral. Bom que a gente consegue testar ele em salto. Um espiral. Essa corrida aqui tem muita... muita coisa diferente, pessoal. Foi! É rápido. E sem contar também com o visual dele, né, pessoal? Que diga-se de passagem. Que visual! Lindo, velho. Ih, rapaz. A galera tá caindo aqui. Ó. Pra gente testar em tudo. Quanto é lugar. Ah, não sabia que ali era troll, véi. A gente vê a linha de chegada, já dá... parece que dá pra ir a milhão já. Mas não, Clã, ó. Não é pra ir a milhão. Eu já fui a milhão, velho. Já fui num pau brabo ali. Pensei, ah, ia dar bom, né? granola. Calmou. Joga de lado, faz a ride. Tá acima de tudo. Vamos lá, vamos nessa. O Uriel, ó, está na primeira posição. Eu esperei esse maluco tunar o carro dele pra chamar ele pra corrida. E o meninão tá lá em first agora, pessoal. Eu acho que vai ter alguma parte bem difícil ainda. Que vai separar os profissas dos noob. Nossa, olha a luz vermelha dele. Essa derrapada que eu dei ali foi linda. É, mano, a traseira dele é meio frouxa, pessoal. Eu falei que ele era estável. Vou me contradizer agora um pouco pra vocês aí. Eu falei que ele era bem estável, né? Mas eu tinha que fazer umas corridas pra testar e tal. Eu tô sentindo ele um pouco sabão, galera. É um pouco sabão, bem mais do que o XA, por exemplo. É que o XA é super... esportivo tende a ser um pouco mais frouxo. Aqui, ó, na grama, aqui, ó. Dá uma derrapada. Bem nervosa. Oxi. Nossa, isso daqui sim que é nostalgia pura. Se liga. Alright. No campo de golfe. Vamos ver se eu vou conseguir fazer. Ah, ele fica escorregadio. Mas que bundinha frouxa esse carro tem, velho. Tá, vou fazer um negócio aqui. Se eu posso seguir reto. Ah, vai pra lá, fi. Por que que eu vou fazer um negócio? Eu posso vir aqui, ó. Ah, mano. Ali é mó troll, velho. Nem precisa fazer o negócio. Certeza que quem tá ali na frente fez isso, mano. A galera fez isso daqui, ó. Roubou, entendeu, mano? São uns ladrão, mano. Partiu? É, o bom é que a gente consegue testar. Vocês querem que eu faça mais disso, gente? Toda vez que tem um carro novo, eu tune ele e teste ele nas corridas também. Em vez de só fazer o vídeo tunando, te testa também, né? É bom ter essa outra visão. Bora, vamos lá, Bill. Bora, filho do Bill. Bora, Bill. Foi! Estacionamentozinho. Bastante, velho.
Olha, tem bastante salto. Plataforminha aqui, ó. Boa. Eu acho que eu já ganhei uma posição aqui. Quero alcançar, quero passar a galera, velho. Vou passar essa rapaziada aí, não posso errar. Aqui, ó, já tô em quinto, já tô em quintão já, ó. Vem, cupai! Tamo em quintão. Vamos ganhar de pouco em pouco, um passo de cada vez. É, a traseira dele é bem escorregadia, mano. É um pouco diferente de tocar esse R8, pessoal. Diferente do R8 na vida real, que é colado no chão, né? Mais um salto. Eu tô de olho naqueles espiral lá em cima. Não, mas aqueles a gente já fez. Aquele espiral a gente já fez, na real. Opa. Deu aquela freadinha de leve aqui, né? Naquele pique. Ai, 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 tem gente da minha cola. Ih, o maluco errou o caminho. Ficou o caminho diferente. Se deu mal. Quintão é brabo demais, velho. Quintão. Tive um desempenho bom. Nossa, me chamou a atenção os checkpoints, velho. Tem 86 checkpoints. O que mais a gente pegou aqui hoje foi checkpoint, velho. A gente vem aqui, ó. Quem nunca, né? Fez isso no GTA. Aquele salto de lei pra invadir um aeroporto. Muito top. É, que carro lindo, pessoal. Nossa. Real, mano. Um dos carros mais bonitos aí já lançados recentemente. Rockstar Games caprichou nesse carro, pessoal. Que carro lindo. Só que a traseira dele é um pouquinho bamba, na minha opinião. Escorrega um pouco, galera. Escorrega um pouco a traseira dele. A traseira dele é um pouco frouxa. Opa, fazer uma graça aqui, quase que deu ruim. Olha o DG Silva ali esperando. Tamo junto, meu rei. E aí, papai? E aí, opa. Calculado, hein? Vem, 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 vem. É nóis! Pessoal, valeu todo mundo que acompanhou. Hoje tunamos e testamos aí o R8, o novo carro do GTA. Que roda que é essa, meu parça? Tu é hack, velho. Olha a roda que o maluco lançou, velho. A roda de kart no R8. Ave. E é isso, família. Assista um desses dois vídeos que tá passando aqui na tela pra vocês. A gente se vê na próxima. Fui e tchau, tchau.